Bom dia. Veja essa geladeira Electrolux, a situação que ela tá. E aí, e aqui, como é que pode ser? O que é que pode ser? O que é que vocês dizem aí? O que é que vocês acham que isso aqui é? Os feras aí da refrigeração do canal, me diga aí. O que é que é? O que é que pode estar acontecendo aqui? Vou descongelar ela para fazer os testes. Mas uma coisa nós temos certeza, né? Falta de fluido refrigerante não é. Vamos verificar agora qual componente eletrônico que está causando esse bloqueio de gelo. Vou descongelar ela, fazer os testes e eu digo para vocês.